Fala pessoal, beleza? Primeiramente um abraço especial a todos vocês. Pra quem tá chegando agora e não me conhece, meu nome é Francisco, sejam todos bem-vindos. E essa cachorra aí é a cachorra do rapaz que deixou aqui um mês, pediu pra eu ficar com ela durante um mês e depois ia vir buscar. Mas infelizmente ainda não deu pra vir buscar. Então ele tava querendo pra me ajudar a levar a cachorra em outra cidade, né? Eu acho que é Josenópolis, parece que é o nome da cidade. Aí eu fiquei aguardando hoje, né, durante a manhã, pra poder ver como que ia fazer, porque o irmão dele ia vir aqui em casa pra gente tá pegando viagem, pegando trecho, né? Aí eu ia levar a cachorra dentro do carro e o cachorro grande a gente colocar na caixa transporte grande, né? Então eu acho que ele cabe. E a gente ia levar num Fiat Uno. Ô, gente, imagina a situação, levar esses dois cachorros dentro de um Fiat Uno. Dá pra levar? Dá, ué, dá pra levar. Mas ia ser bem, bem complicado, né? E ela não quer. Eu não tô dando muita atenção pra ela, porque se der atenção, ela sai derrubando câmera, sai derrubando tudo aqui. Porque, aí, ó, já derrubou meu celular. Ô, oh, meu, solta a bolsa. Aí, aí deita em cima. Oh. Não, parou, parou. Ei, não pode dar muita atenção, não, que ela... Oh, oh. Pera aí. Vem cá, vem cá. Vai, calma. Calma aí, irmão. Aí, pega esse negócio aí. Ai, bicha doida. Doidinha, doidinha. Dá ela aquele brinquedo ali pra brincar, pra ver se ela... Olha lá, brincando. Tomara que ela fica quieta ali. Se ela vir por cima da gente, pode jogar a câmera no chão, pode derrubar tudo. É doidinha, doidinha. Aí eu até mostrei o rapaz, falei, moço, é, um negócio dos cachorros aqui, nós temos que dar um jeito pra resolver, né? Pra poder levar o cachorro. Aí ele pegou e me explicou que como ele tá trabalhando lá, não tá dando pra vir, né? Por agora. Aí o bicho pegou. Aí eu mostrei ele porque é o seguinte, é, o cachorro, o Rottweiler, ele é do tipo de cachorro que bagunça muito, rasga muita coisa. Se deixar ele ali, por exemplo, um tapete pra ele dormir, ele rasga, né? E ele tem uma mania muito feia, não sei se vocês já viram isso, mas esse cachorro tem uma mania muito feia, que é de urinar dentro da própria água, né? É, foi Natson falou comigo também que ele também tem um cachorro lá que faz isso. O desgramado vai lá na água, gente. E urina na água. Olha lá, a cachorra cruzou até as patas. Então, o cachorro lá urina na água. Aí complica, né? Você vai cuidar do cachorro ali, coloca água, tudo bonitinho. Ele vai lá urina. E as necessidades. Ele não faz as necessidades só num canto, não. Ele sai fazendo necessidade no canil todo, né? Eu acho que é complicado. Aí suja muito, né? Aí tem que limpar mais de uma vez. Agora, é, ontem de ontem eu fui no Montes Claros. Fui ontem de ontem e voltei ontem, né? Saí daqui à noite e voltei de tarde. Era que eu cheguei, menino, nos outros canis tava um pouco sujo, mas coisa bem pouquinha mesmo. Coisa que só a vassoura ali e a pazinha já resolvia de tão pouco. Já no canil desse cachorro, o Rottweiler adulto, menino, tinha bosta até na parede. Até na parede tinha bosta. Porque ele fez necessidade, pisava, né? E ficava em pé nos trens, saía passando, lambrecou o negócio tudo. Aí eu tive que pegar ele, pôr no outro canil, lavar o canil primeiro, pôr ele aqui, depois lavar lá, né, tudo, pra depois voltar ele pra lá, lugar limpo. Eu falei, moço, como é que pode? Aquela cachorra ali é do mesmo jeito, né, ela bagunça muito, muito, muito. Se deixar ela solta aqui do jeito que tá, ela sai pegando tudo que tá na reta e acaba rasgando, né? E aí, você tem algum cachorro que é assim na sua casa? Que destrói as coisas, que rasga tudo, que é desse jeito, né? Se tiver... Comenta aí, olha lá, já soltou o brinquedinho, já achou ali uma cordinha, já tá rasgando. É desse jeito, se deixar, destrói, é tudo, né? Então, isso aí tem como corrigir? Tem, essa daí mesmo, principalmente com a cachorra jovem, tem como corrigir, não é difícil corrigir, não. O negócio tem que ter tempo pra poder realmente tirar ali todo dia o tempo pra poder mexer, né? Igual ela mesmo, quando ela chegou, logo quando ela chegou, comecei a fazer um adestramento básico com ela. Ela já tava pegando a manha, não tava pulando em mim... Tava ficando mais tranquila. Essa noite eu quase dormi direito, gente. É, gripe, garganta inflamada. E juntou os dois cachorros uivando. Eles começaram a uivar, era 2:30 da manhã. Depois, quando deu 4:00, eles começaram a uivar de novo. Um uivava de um lado, outro uivava do outro. Parecia uma sinfonia, né? Moço, os cachorros fez muito barulho. Eu tinha que sair, vim aqui fazer esse calar a boca, né? Ficar de boa. Que aí esse carro é mais tranquilo. E aí deu pra dar uma cochilada. Só que aí o sono não fica mais a mesma coisa. Né? Você tá bem dormindo e acorda, aí tem que levantar pra poder resolver alguma coisa, pra deitar, o sono fica picado. Aí fica ruim demais durante o dia, né? Não dorme direito. Aí o... Olha lá, já achou o trem. Aí, isso aí é de jeito, é direto. Então a criança, né, gente? A criança, isso aí pra ela é brincadeira.
Mas se deixar, até aquele saco de bolsa de cachorro que tá ali, ó. Porque antes eu tava jogando, eu tava colocando o saco, depois tinha aquele problema lá que falou que a bolsa do cachorro era entulho, né? Falou que não tava pegando as bolsas do cachorro, não, que dentro do saco era resto de construção entulho. É cada uma que a gente escuta falar que você vai as mentiraiadas. Aí eu peguei e mandei fazer a rede de esgoto pra jogar as fezes do cachorro lá. Só que às vezes não dá, não, porque às vezes o cachorro sai cagando aqui no quintal. Aí você vai pegar, né, as fezes, às vezes vem areia e tal, vem sujeirinha. Como é que vai ficar jogando ali? Estraga a rede de esgoto, né? Aí tem que pôr no saco mesmo ali. Lixo é lixo, mano. Você tem que pegar e pôr ali mesmo. Essas frescuras não. Aí beleza, coloca ali. Essa cachorra, se ela ficar solta, ela vai lá e rasga tudo. Então o bacana é o quê? Tirar um tempo todo dia pra poder ir corrigindo, né? Por que que ela tá dessa forma? Porque que eu acredito que lá não, onde que ela morava, ela não ficava muito tempo solta desse jeito, não. Lá eu acho que ela ficava limitada. E na época mesmo, nós foi lá na roça, ela tava na correntinha, né? Quem aí assistiu, comenta. Nós foi lá buscar a cachorra que chamava Tóquio, né? Ela chamava Tóquio, a cachorra. A gente foi buscar ela, a gente ficou com ela aqui durante um bom período de tempo. Ela já tá esbagaçando, tá vendo? Então é de jeito, se ela achar roupa, se ela achar sacola, né? Ainda bem que ela não rasgou a mangueira, mas o restante ela destrói tudo. Então tem que tomar muito cuidado. Eu coloquei ela no lote. Essa cachorra, ela foi no mato. Ela pegou o mato, quebrou o mato. Outros matos estavam no chão. Pegou o mato lá do lote e trouxe pra onde que tá a rampa. E espalhou na rampa. Depois eu abri o portão pra ela ficar de boa. Ela pegava lá do lote, subia a rampa e levava pro fundo. Menino, mas ficou parecendo casa abandonada o trem, né? Ela é muito bagunceira mesmo. Então o cachorro, quando é assim, tem que corrigir, né? É, tem que chamar a atenção. Tem que, por exemplo, assim, o cachorro tá ali fazendo isso daí. Você pode usar vários tipos de corretivo, né? Pode usar um barulho sonoro. Aí pra corrigir cachorro assim tem que ter muito tempo, tem que tirar um tempo mesmo pra poder tá mexendo, inclusive mesmo. Pode usar um barulho sonoro, né? Alguma coisa, tipo aquelas garrafas pet com pedrinha dentro, vai fazer alguma coisa grande, você bate no chão, né? Pra poder chamar a atenção. Pode usar aquelas bombinhas que estralam. Não vai brincar com seus treinos. Não vem não, você faz muita bagunça. Pode jogar umas bolinhas. Ó, moça! Não. Não, moça, não. Ela é de jeito, deixar só bater o copo. Oh, meu Deus. Então, gente, é o seguinte. Ela é uma criançona. Você tá doido? Nossa. Então, ela é uma cachorra que é uma criançona, né? Então, pra corrigir cachorro assim, tem que chamar atenção. Tem que limitar. Oh, meu Deus do céu. Tem que limitar o cachorro. O cachorro não fazer as coisas que realmente tá querendo. Pera aí, moça. Porque senão, depois... Olha. Eita, não. Aí, o que que acontece? Se, por exemplo... Pera aí, moça. Ai, meu pai do céu, gente. Ô, moça. Cadê o brinquedo seu? Pega o brinquedo. Ai! Ó, essa doeu, viu? Ei, parou. Ei! Agora morreu o meu braço. Parou. E ela pegou uma brinquedo ali, espera aí. Já. Estragar fácil. Aí se vacilar, ela machuca a gente. Foi brincado e passou o dedo no meu braço. Então, tem cachorro que... Tomara que ela não saia correndo pra perto do carro ali, né? Olha lá, olha lá. Tem cachorro que às vezes tem umas brincadeiras que é um pouco mais bruto, né? Tem cachorro que tem as brincadeiras mais de boa.
E no caso dela, precisa de limite, né? Precisa limitar ela, pôr ela na correntinha, pôr ela numa guia. Fazer o trabalho com ela, né? Infelizmente, eu não tive tempo pra poder fazer realmente, assim, um trabalho com ela, dedicar bastante a ela, né? Então, pra mim, foi garrado aqui ultimamente. Aí, ela, como aqui em casa, fica solta, correndo pra lá e pra cá, o cachorro acaba ficando assim. Infelizmente, isso estraga o cachorro. Ela lá, com certeza, não ficava muito tempo solta, pelo que eu notei, não ficava. Então, a partir do momento que ela ficou muito tempo solta, ela achou que podia fazer de tudo, ela podia destruir as coisas e tal. Só que esses cachorros, isso é fase, né? Isso é fase. Depois, quando tiver adulto, né, e já passar pelo processo, vai diminuindo. Aqui em casa mesmo, antes, a Miúcha estragava tudo também. A Angel também estragava muito. A Angel também tinha esse problema, mesmo problema daquele Rottweiler ali, ó. A Angel, ela cagava nos trens, sujava as paredes, tudo, né? Porque ela pulava em cima de bosta, e pulava no canil, sujava tudo. E era bem complicado, né? Aí depois eu fui fazendo o quê? Tá no canil, o canil tá limpo, aí sim eu solto, né? Aí eu solto o cachorro, por quê? Pra ele fazer necessidade. Porque que aí o cachorro segurou um pouco, né? Pra não ficar sujando. Então ele entende o quê? Que ele tem que ir lá naquele cantinho e fazer necessidade lá. Aqui nesse meio mesmo, dificilmente eles vão fazer necessidade aqui, ó. Nesse meio aqui, na frente do canil. Aqui, não vai fazer aqui. Ele vai fazer mais naquele lado. Porque ele é acostumado a fazer mais ali ou ali no cantinho. Então tudo isso é costume, entendeu? Isso faz muita diferença. Essa cachorra mesmo, na hora que voltar lá pro dono, ele vai ter que ter uma atenção redobrada sobre isso. O bom é que ele é pouco cachorro, né? Vai ser o quê? Vai ser só três. Vai ser aquele outro que tava aqui, né? Esse daí, o Rottweiler, e essa filhota, que não sossega. Ela tem energia pra caramba. Então são só esses três cães. Porém, os dois machos com certeza não pode ficar junto, solto. Essa cachorra também não pode ficar solta junto com eles, não, que pode dar problema, né? Porque, pelo que eu vi, eles não foram criados juntos, foram cães que foram criados separados. Aquele, o velhão, né, que tava lá no fundo, aquele cachorro é muito de boa pra mexer, gente. É um cachorro idoso, né? E é um cachorro muito tranquilo de mexer, muito tranquilo mesmo de mexer. Já esse outro, ele tem umas brincadeiras, ele não é um cachorro bravo, ele não é bravo não. Por que que eu não fico soltando ele aqui, não fico brincando com ele? Porque ele tem um probleminha, a brincadeira dele é estovada. Se você for olhar, a cachorra pulou e me bateu o dente aqui, se fosse ele tinha mordido forte. E não é morder na maldade, é porque ele não entende, ele não sabe que isso machuca, ele quer segurar. Só que deu pra ver que desde filhote, desde quando era novo, né, ele fazia essas coisas. De ficar mordendo, de ficar brincando. Só que aí ele cresceu. Aí a brincadeira acaba o quê? Ficando estovada e a mordida acaba ficando forte. E ele ainda tá com essa mentalidade. Eu fui mesmo brincar com ele na grade ali, ele vem, ele lamba a mão da gente, fica de boa. Aí tem hora que ele vai assim, pau, com o dente chega a bater, assim, pau. Não é na maldade, é pra segurar a mão da gente. Então se vacilar, ele cata. Ela imagina pôr ali o dedo, brincando ali, e catar a mão da gente, segurar e puxar. Ó. Aí vai arrancar um dedo, entendeu? Então tem que tomar muito cuidado, brincar com ele assim, tal, na manha. Eu mesmo tava colocando muito ali, ó, naquele lado dali, né? E chegando próximo a ele e tal, mas eu vi que até ali, ele fica de boa, ele deita assim. Aí quando a gente descuida um pouquinho, ele vá com a boca. Ele dá uma bocada, né? Aí tem até um trecho mesmo aí que eu coloquei no início de alguns vídeos. Não sei se vocês repararam que passa muito rápido, né? Eu coloquei na corrente ali, aquele dia, se eu tivesse vacilado, ele tinha mordido meu braço, né? Então eu puxei o braço e ele, pá, bocou o vento. Então não é que ele é ruim, então tem cachorro que às vezes a pessoa se engana bastante, acha que o cachorro tá querendo morder porque é o cachorro bravo. Não, tem cachorro que morde brincando, né? Então tem que falar, ah, o cachorro mordeu do nada, o cachorro é descontrolado, esse cachorro é doido. Não, tem vezes que o cachorro tá brincando, mas a brincadeira dele é estovada. Tem cachorro que arranha muito as pessoas, tem cachorro que morde sem querer ali, realmente morder. Porque pro cachorro segurar alguma coisa, ele usa a boca. É com a boca que ele segura um pano, que ele segura um mordedor, né? Então a gente vê ali a mordida, entendeu? Mas ali é uma arma, a boca do cachorro é uma arma, é a defesa dele também, né? Então ele tem que saber usar a boca dele. Ele tem que morder sabendo o grau de pressão. Tem muito... Desculpa aí. Tem muito cachorro mesmo que a gente brinca,
Inclusive, esse Barão. Barão brinca comigo. Pessoal, fico por aqui. A bateria acabou. Tá descarregando. Então, um forte abraço. Mete um like.